Todos os dias eu me pergunto qual é o sentido da nossa vida. Estudar, ter um diploma, garantir um emprego, se casar, ter uma família. Essa é a ideia mais básica que todos temos na nossa cabeça. Mas você já parou pra pensar o quanto a vida é maravilhosa? O quanto existem pessoas que são felizes com tão pouco? E o quanto você reclama tanto da sua vida, sendo que existem pessoas em situações 10 vezes piores? Agradeça. A gratidão é a palavra que mais se encaixa no nosso dia a dia. Quando comecei a fazer vídeos pro YouTube, eu nunca imaginei que pessoas iam dedicar parte do seu tempo pra me acompanhar, pra me ouvir, pra escutar o que tenho pra dizer e até pra rir das minhas palhaçadas. Eu também tenho os dias difíceis, sabia? Dias que entro no meu quarto e a única vontade que tenho é chorar. Mas você já parou pra pensar que é na crise que encontramos a calma? Que é na crise que respiramos fundo e pensamos na melhor solução? Eu recebo milhares de comentários todos os dias de pessoas falando que estão tristes e que quando assistem algo meu já se sentem melhor. E sabe o que eu penso em relação a isso? Gratidão. Vocês são incríveis. Desculpa a ausência nos últimos meses, a falta de vídeos, a falta de conteúdo. Como disse, eu sou um ser humano e passei por uns tempos conturbados em que só queria chorar. Mas eu busquei força em vocês. O menino que tanto sonhou em chegar onde chegou vai muito mais longe. Eu estou de volta. E tenho uma mensagem pra você que tá passando por uma fase complicada. Bem, você sobreviveu a 100% dos seus piores dias, não é mesmo? Você sobreviveu aos seus traumas, coração partido, desilusões amorosas, mágoas, aqueles momentos de eu não aguento mais, tristezas, todas as diferentes fases da vida. E bem, aqui está você. Você consegue. Eu acredito em você. Meu nome é Thiago Barros e uma nova fase está começando. Agora sim o bagulho ficou nojento. Com vocês agora, a playlist de funk mais aleatória. E o bagulho aqui é dois do Léo do Coque na banda. Ei, menino, calma, peraí. Dispensa, porra. Oxi. Ai, que eu adoro imaginar. Oxi, fazer o 69, velho. Tá bom de tapa, tá doendo com essa porra. Nada a ver. A gente já começa o vídeo assim, o bagulho é doido. Ai, que tá doendo. E aí, essa maquiagem aí, Mary Kay, é? E aí, Nielson? Ele agora é importante demais. Aí não, pode... eu vou botar uma roupa pra você me filmar. Vai ter uma roupa específica. Se prepara. Só se for de cuequinha. Separe, viu? Ei, separe, viu? Tá pensando que tu pode rosnar pra mim, é? Sou cachorro também. Tá pensando que não, que eu sou do coque, viu? Pare, irmão, se liga não. A cirurgia pra colocar a câmera aqui, eu tô tentando, eu juro. Isso é o quê, negão? Isso aqui, tu não tá vendo que isso aqui é a câmera? Isso aqui é meu cu, Bake. Isso aqui é meu cu, tá correndo no cu. Oxi, né? Foda, isso aqui não é a câmera, né? Tá bom, pô, vou dar ideia. Como é que o bicho chega pra uma câmera e pergunta o que é uma câmera? Me diz. Quer levar um fora? E dele, e vai, e sobe, e zaga, picadinha, e dele, puxe, e zaga, e zaga, e zaga, oi! E zaga, e zaga, e zaga, e zaga, acelerou! E zaga, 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 dele, zaga, dele, zaga, dele. Ai, bate, tu é... Não dá, eu misturei e ela fez desvelado dentro do carro, com vidro fechado e o som tocando baixo. De lado, de quatro, vai. Depois, tome, só tome, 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 tome. Ela fala pra amiga dela que só é uma louca que deixa ela crazy. De quatro, de frente, de costa, tá maluca. Que delícia! Sabe que você cai dentro da piscina junto comigo. Sabe? Aia, viu? É um, é dois, é três. Sensualidade total. Menina, que arraso, hein? Que delícia, tá hein? Nega. Menina! Não mostra. Meu grito.
seguidores, menino. Menino, você tá cheio de cabelo, né? Chega a tá com volume. Jogada de colateral. Jogada de colateral, alisamento anal. Mano, deixa eu explicar a situação que eu tô acabando de passar. Teve um dia que eu tava indo pra uma reunião dos youtubers. Suruba, tá ligado? Porque reunião dos youtubers é suruba. Aí Gabriel veio me buscar aqui em casa, tá ligado? Aí Gabriel, eu já tava de carona e pá, tal. Aí o Gabriel, tô chegando. Ele tava puto nesse dia, ele foi-se embora. Me deixou, tá ligado? Fiquei em casa sem ir pra reunião. Aí agora nós tá saindo pro cinema. Aí quem é minha carona de novo? Gabriel. Aí eu tô com medo, mano, que eu tô andando rápido pra caralho, porque eu tô com medo dele me deixar de novo. Já faz meia hora que ele liga pra mim. Ó os áudios que ele já tá me mandando. Meu filho, corra, que a gente tem que estar lá de 9 horas, 9h15. Eu ainda vou pegar a Isabelle, ainda vou deixar o medo, corra. Senão você vai ficar e vai gastar de Uber. Você sabe que eu sou doido. Ou seja, ele acabou de me ameaçar dizendo que ia me deixar de novo. Meu irmão, vou correr, mano, tu é doido, é. Consegui chegar no carro a tempo. Pensei que esse Dalco ia me deixar de novo. Faz tempo que tu não aparece aqui, né, viado? É porque eu não gosto desse canal, não. Ei, menino, oh, flash, já tem um meliante aqui do lado, velho. Flash, mano, por favor, aqui. Oxe, que é isso, no pictures? Não gosto de flash, não. Tá boçal, é agora? Ei, mano, sabe com o que tu parece? Um esquilo, boy. Tu parece... Sabe com o que tu parece, boy? Com quem? Com Alvi. Então, Alvi e os esquilos, caralho. Só falta outro pra gente criar uma banda. Então, aí, ó, a porca aí, ó. Gabriel é foda. Gabriel é a porca, porra. É a porca, o esquilo e a lagartixa, boy. E o urso, boy. Meu irmão, boy, olha isso. Não tem ninguém no shopping. Sabe o que é ninguém? Ninguém. Eu tô sozinho no shopping. Meu irmão, opa aí, boy. Eu tô sozinho, meu irmão. Não tem ninguém no shopping, mano. É 1h e eu tô no shopping. Vou correr no shopping e não dá em nada. Aqui o bagulho é louco, meu irmão. Nós trecamos. Era catinga de suva, catinga de preguiça. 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 Era catinga de suva. Catinga de brinquedo, catinga de subaco, catinga de brinquedo, catinga de... E é isso aí, eu tô nem aí mesmo, o bagulho é doido, o shopping é meu. Foda-se. Se eu espirrar antes de finalizar o vídeo aqui, eu queria que você, sim, você que tá do outro lado dessa tela, me escutasse o que eu tenho pra falar agora. Bom, vocês sabem aí, né, que eu tava sumido do YouTube, do Instagram, teve um sumiço meu aí, né? Muita gente pensou que eu tinha sido raptado, que eu tinha sido sequestrado, mas não estou aqui. Mas eu só queria falar pra vocês umas paradas, tá ligado? O que acontece na vida de todo mundo e que a gente precisa ser forte. Vocês têm que entender que a vida, ela é feita de ciclos, tá ligado? Ciclos começam, ciclos terminam e na vida tem diferentes fases, né? Na vida existem fases boas e as fases ruins. E assim, o que vocês veem aqui no YouTube, o que vocês veem no Instagram, é 10% da minha vida. Eu só filmo, na verdade, a minha parte engraçada, a minha parte humorística. Só quem tá perto de mim sabe qual é realmente minha índole, quem é minha pessoa. Eu sou engraçado, assim, eu sou divertido, mas eu também tenho um outro lado. Eu tenho um lado carinhoso, eu tenho um lado amoroso, eu tenho um lado afetivo, eu tenho um lado familiar. E eu sou humano como qualquer outra pessoa. E assim, eu quero que vocês entendam também que o Thiago Barros de 2013, que começou a fazer vídeo, não é o mesmo de 2018. As pessoas mudam, né? As coisas elas mudam o tempo inteiro. E às vezes a gente não tá acostumado com essa mudança, sabe? E esse tempo que eu passei sumido, eu tava precisando de um tempo pra mim. Sabe? Questão de amizade. Muitas pessoas que diziam que iam estar comigo até o fim, hoje em dia não estão nem na minha lista de amigos, tá ligado? Isso me dói, tá ligado? Porque querendo ou não, são pessoas que eu considerava, pessoas que eu esperava comigo em momentos da minha vida e não estão mais. Fim de relacionamento também é uma parada que deixa a pessoa muito mal. Quem já passou sabe como é isso. E recentemente eu terminei um namoro, eu, sabe? E eu acho que eu tava precisando de um tempo pra mim, sabe? Pra viver a minha vida. Em vez de tá querendo postar as coisas, de tá filmando tudo que eu faço, tá na hora de eu parar e curtir a minha vida. E os problemas que eu tiver na minha vida, eu resolver eles, encarar eles. E eu tava precisando desse tempo, né? Eu passei um mês aí sumido. Mas é porque eu tava saindo e não tava gravando, eu tava conhecendo novas pessoas, eu tava fazendo novas amizades, porque eu tô tentando entrar no novo ciclo da minha vida. Porque teve um ciclo da minha vida que acabou de se fechar e eu tô muito mal com isso ainda, sabe? Amigos que não estão mais comigo, como eu disse, pessoas que estavam em relacionamentos que não estão mais comigo, eu me aproximei mais da minha família, tá ligado? Então, tipo, são coisas que eu tava precisando, tipo, porra, eu preciso disso aqui. E é foda porque eu sou um canal relativamente, pelo menos aqui em Recife, muito grande, muita gente me acompanha e tal, então é muita cobrança, é muita gente em cima, cadê o vídeo, calma. Eu também tenho vida, eu também preciso ter os momentos da minha vida, como todas as outras pessoas têm. Eu quero que vocês entendam isso, o canal vai voltar com a programação normal agora, toda semana vai estar tendo vídeo aqui, eu vou
mudar o conteúdo do canal também, né? Porque, como eu disse, eu quero entrar em um novo ciclo da minha vida. Esse novo ciclo vai incluir amizades, tá ligado? Vai incluir novas pessoas na minha vida. E eu tô muito feliz com as pessoas que eu tô conhecendo. Pessoas que eu nem esperava conhecer estão entrando. E pessoas que eu não esperava sair, saíram da minha vida. Vou voltar cultura aqui no YouTube. Vai ter vlog aqui nesse canal também. Então aguardem que vai começar a ter vlog aqui, pegadinha. Não só dele vlog. Esse canal não vai ser só um canal dele vlog. Então se é pra mudar, a gente muda com grande estilo. Se é pra mudar, a gente evolui. Eu espero que vocês estejam comigo nessa nova fase aí da minha vida. Se eu demorar pra postar vídeo, é porque eu também tô nessa fase ainda de transição. E é isso, galera. Eu conto com vocês aí, com a ajuda de sempre. Eu amo vocês, vocês sabem disso. Vocês são na verdade, quando eu tô triste, vocês são o que me fazem continuar. Lendo os comentários de vocês, os likes aqui no vídeo. Isso tudo me faz continuar, isso tudo me motiva. Então não deixe de me assistir se eu passar um tempo de gravar e tal. É porque eu tô tendo alguns problemas, mas eu volto. E quando eu volto com tudo. E o bagulho é louco, tamo junto. Até o próximo vídeo, fechou? Beijão, tchau. Caralho, cuspi a câmera todinha.